Agora eu tenho um recado importante para você, meu amigo, que quer dizer, ó, adeus aluguel. Estou recebendo o Renato. Seja bem-vindo, Renato, ao TVC agora, porque nós vamos falar de residencial, condomínio residencial Bela Vista. Que empreendimento fantástico aqui em Três Lagoas. Bom dia. Bom dia, Israel. Bom dia a todos. É realmente um empreendimento aí inovador aí para a região de Três Lagoas, trazendo um conceito aí de área gourmet, quadra poliesportiva, piscinas, academias, onde o morador poderá usufruir toda essa estrutura sem sair do condomínio, né? Agora, Condomínio fechado. pois é. Fechado com portaria 24 horas, com toda a segurança aí e segurança e estrutura, né? Para o morador estar ali, ele não ter o trabalho de sair de casa para poder ir para uma piscina, não ter o trabalho de sair para poder fazer uma academia, não ter que pegar trânsito, carro, esses custos, a gasolina. Vimos aí que a gasolina tá Tá cara, alta ainda, né? tá alta, né? Não abaixou o tanto que a gente queria que abaixasse, né? Então, assim, somos uma empresa do estado de São Paulo, ainda de empreendimentos, né? Onde já realizamos aí, entre nossas empresas, há mais de 40 anos no mercado da construção. Agora entrando na construção civil, né, nessa parte de condomínios, trazendo para Três Lagoas o nosso empreendimento. Agora, Renato, quando a gente oferece todo esse pacote, piscina, quiosque com churrasqueira, portaria 24 horas, os nossos amigos aí de casa falam: ah, isso é mais um condomínio para rico. E na verdade, eu queria que você falasse as parcelas desse residencial Bela Vista. Exatamente, Israel. Isso aí é totalmente ao contrário. Isso é um condomínio visando o público trabalhador aí das empresas, né, que temos aqui na região, que são bastante, né? Então, assim, é acessível, né? Um empreendimento de onde o morador pode, onde o cliente poderá adquirir sua casa própria a partir de parcelas aí de R$ 398. Que é isso, meu amigo? Repete. Perdão, parcelas de R$ 498, né? Mesmo assim. Parcelas muito mesmo baratas, assim, aí é uma parcela acessível. Poderá ainda utilizar o FGTS, né? Ó. Cada um poderá utilizar seu FGTS e, sim, é um empreendimento totalmente financiado pela Caixa, né? Tem o respaldo da Caixa Econômica Federal, aprovado tudo pela Caixa Econômica também. E uma localização ótima, não é isso? Uma localização privilegiada, próxima, menos de 5 minutos do shopping de Três Lagoas, né? Um residencial Montanini, o bairro. Localização impecável, uma área nobre aqui de Três Lagoas, que está crescendo. É bom você que tem essa visão de mercado, visão imobiliária, olha, dá uma atentada para este local aí. Com toda a infraestrutura já do bairro ali, com água, esgoto, tudo já interligado, né? Muito bom. E, assim, é realmente um empreendimento inovador. É duro falar, mas não tem ainda na cidade, com esse público, com essa faixa de preço, com toda essa estrutura de onde lazer. Onde é que eu encontro a Indy para a gente conversar, negociar e conhecer de perto esse empreendimento? Nós estamos com um plantão de vendas na Avenida Capitão Olinto Mancini, está aqui na minha cola. Principal. 1011, Capitão Olinto Mancini, 1011, você conversa com o Renato. Como é o nome do nosso outro amigo lá, o nosso corretor? Senhor lá? Altair. O senhor Altair também está lá. Temos toda a equipe de corretores lá também, pronto, prontos para atender todo mundo que for lá. Lembrando que nosso lançamento de vendas vai ser a partir do dia 15. Vamos fazer um evento, um lançamento agora. De vendas dia 15 agora. Ó, tá. Fique atento então, meu Não amigo. Não perca a oportunidade. Temos interessados, já temos Ó, bastante interessados. Eu mesmo aí. Sou um, rapaz, precisando de minha casa própria. Diga adeus para o aluguel. More com todo o conforto de uma portaria 24 horas, piscina, quiosque, churrasqueira, área de lazer. Você, meu amigão, você passa o dia inteiro trabalhando. Quando chega em casa tem que passar pro perrengue? Negativo. Residencial, condomínio, Bela Vista. Renato, perfeito. Certo? Muito obrigado. Valeu, meu irmão. Abraço, Sucesso. Tudo de bom. Pode sair por Estamos aqui. Aí. Valeu, Obrigado. tudo de bom. Mais.